Olá, meninas, voltei aqui. Eu tava fazendo essa bonequinha aqui, aí eu vou finalizar ela aqui com vocês, tá, pessoal? Deixa eu ver aqui onde tá o meu pincel que eu estava usando. Deixa eu ver aqui. Eu tinha começado essa bonequinha, né, gente, no outro vídeo aí passado. Eu vou estar mostrando aqui para vocês como que eu finalizo essa, como que eu vou finalizar essa rosa, essa flor aqui. Essa flor, gente, é hortênsia, né? Hortênsia não, crisântemo. Deixa eu ver aqui. Eu não acabei, mas aí eu vou finalizar ela, que aí eu aproveito e vou finalizar esse vídeo aqui com vocês para não ficar um vídeo muito grande, tá? Então, fiz aqui ela com pink, sombrei com púrpura e fiz as marcações com rosa bebê, tá? Então, deixa eu ver aqui. É que eu pensei aqui em fazer uma outra coisa, mas aí eu vou aumentar aqui essa sombra. Olha, onde eu vejo que tem sombra, que dá para colocar sombra, eu vou colocando aqui o púrpura. Como já tá marcado, então fica fácil. Eu vou passando, olha, por cima das pétalas que eu já fiz, tá? Ó. Porque eu sei que aqui tem a sombra. Essa aqui tá por baixo. Por baixo dessa outra aqui. Então, olha, vou fazendo isso, que aí eu vou marcando. Aqui no caso, a sombra. Bem pouquinho, gente. Aqui assim, ó. É assim que eu faço, tá, gente? Olha, não tem assim, eu não vou colocando o risco certinho, lugarzinho por lugarzinho, não. Esse trabalho aqui, eu procuro ele fazer de uma forma mais. Ah, vamos dizer assim, gestual possível, tá? Sem ficar muito presa a risco. Se houver a necessidade de colocar os detalhes, eu vou colocando independente aqui do risco, tá? Porque isso também, com o meu trabalho não é um trabalho, é um trabalho somente decorativo. Ele não é um trabalho realista, não tem nada, nem chega perto de ser realista, né, gente? Mas o que eu posso fazer de uma maneira que ele também não fica tão apegado ao risco, aí eu vou fazendo, tá? Então, eu tô aqui somente escurecendo aquilo que já estava aqui, que já está pronto, na verdade. Ok? Então, é isso. Eu posso voltar lá com o meu rosa bebê, bem pouquinho. E agora eu vou só finalizar ele mesmo com branco. Só que eu esqueci. Vamos ver aqui se vai ficar bom. Esqueci, não. Eu quero esquecer. Oh, meu Deus, eu esqueci, não esqueci. Mas vamos ver aqui se vai ficar bom. Que aí eu olhei agora. São coisas que acontecem. Por exemplo, eu olhei aqui e falei assim: ah, vou fazer isso logo. Vou passar aqui um pouco de diluente. Olha, nessas partezinhas aqui assim. Antes de colocar aqui o branco. Só para dar um fundo, tá? Eu faço isso depois. Vou vir aqui. Deixa eu ver com o meu verde bebê. Deixa eu ver se é o verde bebê mesmo. Eu não gosto muito do verde bebê, que eu acho que ele fica muito. Sei lá, parece uma cor neon, eu não gosto assim para colocar, mas eu vou puxar aqui então o verde caltri. Eu acho o verde caltri um pouquinho mais escuro. O verde bebê para fazer fundo. Aí eu vou puxando aqui só para não ficar muito. Esse risco, gente, ele já é um risco. Eu acho que ele tá pequeno aqui, sabe? Embora eu já tenha ampliado ele, eu acredito, mas ele pro meu gosto ainda ele tá pequeno. Mas aí ficou assim mesmo, não vou mexer ele mais não.
Acredito eu que se eu ampliar mais ainda, vai. Não sei, vai pegar muito a base aqui do pano. Então, olha, só nesses cantinhos aqui eu coloquei o verde caltrim. Aqui, por exemplo, pessoal, eu só tô fazendo, só vou fazer com verde caltrim e pronto. Mas quando a gente quer fazer aí sim um trabalho mais elaborado, aí eu tenho que fazer dar uma aprofundada nesse fundo com um tom ainda assim mais escuro. Vou vir aqui, olha que maior, porque eu quero depois colocar aqui uma hortênsia para crescer esse desenho aqui, tá? Eu tô achando que ele tá muito apagadinho. Apagadinho não, muito pequeno. E a minha tábua não para de bater. Nossa. Depois eu tenho que ver aqui. Toda vez eu coloco, mas nunca fica num. É o chão, não é nem. Eu já botei um cálcio. Mas é o chão mesmo. Eu acho que é o chão que tá fora, tá torto. A gente sempre bota a culpa em alguma coisa, né, gente? Ai, ai. Mas eu acho. Aí eu vou vir. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui como que eu vou fazer por cima. Vou botar aqui o verde caltrim. Será que tá dando pra vocês verem, gente? Vou botar o verde caltrim. Aí aqui eu já tô fazendo maior. Vou vir com o azul bebê por cima desse verde caldo. Aqui o fundo tá com diluente, tá? Ó, verde caldo. E vou vir também aqui com. Deixa eu ver aqui se é esse mesmo. Vou ver aqui. Com verde pântano. Pouquíssimo aqui nos cantinhos. Ó. Verde pântano, tá? Para escurecer aqui. Isso aqui eu fiz só para poder crescer o desenho, que eu tô achando que o desenho tá muito pequeno. Ok, meninas? Vou deixar aqui assim, tá? Que a intenção aqui, eu quero fazer aqui o crisântemo. Eu nem finalizei, ele não tá finalizado. Depois que eu vou fazer os acabamentos. Mas como o vídeo aí já vai ficar muito grande, gente, então eu vou fazer isso, tá? Tem muita coisa aqui para fazer, gente. Eu tô aqui bem. Ó. Aí eu venho remarcando aqui, já tá marcado, mas aí eu venho com branco. Vou trazer minha tampinha pra cá. Eu nunca coloco a tampinha em cima do risco, do desenho, gente, que meu. As minhas tampinhas sempre são muito sujas, então. Suja de tinta. Então eu não faço isso não. Vou marcando aqui e vou trazendo pro meio, tá? Aí eu nem vou exatamente em cima daquelas que eu já fiz, que aí elas vão ficar como se fosse um fundo, tá? Deixa eu molhar meu pincel que não tá legal aqui. Como eu falei para vocês, a minha tinta, elas estão todas ressecando. Essa tinta aqui é novinha. O vidro tá cheinho, elas estão tudo ressecando.
Eu posso passar por cima da folha. Deixa eu ver se tá bem posicionado aí para vocês verem, pessoal. Meu pincel não tá me ajudando. Eu já lixei ele, mas não tá colaborando muito, não. Só não posso carregar muito, muito pincel. Senão eu vou perder as pétalas, tá? Eu vou desencontrando um pouco as pétalas, tá, pessoal? Não coloco elas todas certinhas, não. Puxa aqui. Esse meiozinho aqui não ficou bom. Aí depois que seca, eu venho com a pétala aqui por cima. Eu gosto de fechar ela aqui. Vem cá, pouquinho a pétala aqui. Para eu botar as pétalas mais por cima, tem que estar mais seco. Aí eu deixo puxando, aí parto aqui para essa daqui. Deixa eu ver aqui. Esse pincel não tá me ajudando. É a cerda, não adianta que nem a cerda dele já tá. Vai ter aqui um pouquinho. As cerdas. Sempre o finalzinho da pétala aqui, aqui em cima eu deixo mais gordinho, aí eu vou afinando lá embaixo. Aqui, olha. Aí eu vou mudando aqui, porque aqui ela vai meio que emborcando um pouquinho, olha. Aí tem horas que eu não preciso chegar com ela lá embaixo. Aí eu venho com a outra e já chego aqui. Aí olha que eu dou uma fechadinha nela. E venho aqui, deixa eu ver aqui.
Eu não vou nela tudo certinho, não, tá, pessoal? Por exemplo, fiz lá, agora vem aqui embaixo, ó. Que aí as pétalas vão mudando de, para eu conseguir mudar elas de posição. Agora já vem daqui pra cá. Eu gosto de colocar no pincel e puxar logo, sem ficar com muito cuidadinho, para as pétalas não ficar, para o trabalho não ficar muito, aquele trabalho muito, muito parado. Não, sabe, muito, todo muito certinho. Então, ó, aqui eu já vou fazer ela mais caidinha. Sempre, pessoal, pelo menos aqui, eu tudo que eu vejo que eu posso depois estar retocando, eu vou e retoco, né? Tem um pano ali de uma bonequinha ali que eu acho que eu vou mexer nele, porque eu tô sentindo que dá para dar uma melhorada, então eu vou dar uma melhorada, tá? Então, gente, eu vou fazendo desse jeito. Eu acho que o crisântemo, ele não é certinho, não. Ele não fica com as pétalas todas certinhas pro mesmo lado. Não fica, não. Eu acho, né? Ele é todo assim, meio que. Não tem uma uniformidade, não. Eles são meio desiguais, assim, as pétalas. Então, ó. Às vezes sai uma coisa que não saiu tão boa, porque esse meu pincel. Ai, não tá me ajudando. Aqui já puxou, aí eu vou colocando mais assim. Só pra ficar bem preenchido. Bom, meninas, então. É assim que vai ficar. Aí eu venho puxando mais daqui do meio para dentro, olha. Entre uma pétala e outra, sempre fica um vãozinho. Então eu coloco uma ali pequena e puxo, tá? Umas pequenininhas por aqui, ó. E assim vai ficar o trabalho. Tá bom, meninas? Então é isso. Se eu ver a necessidade de mexer um pouquinho mais, depois eu venho aqui e mexo. Mas, por enquanto, eu vou deixar aqui assim, desse jeito, tá, meninas? Então, é isso. Vou fazer aqui as hortênsias nessa parte e fazer todo o acabamento do pano, tá? Então, depois eu mostro para vocês aí o pano inteiro. Preciso terminar aqui, gente, porque senão eu já tô atrasada e vai ficar mais atrasada ainda. Ok? Então é isso, meninas. Se inscreva no canal, comenta, compartilha, tá bom? Deixa o seu joinha aí para nos ajudar. E é isso. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.